Vai. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone. Porra, mano, parece um cangalhão, cara. Vai de novo, vai. Meu Páscoa. Tá fazendo o que aí? Ai, meu Deus. Tá chocando os ovos? Ai, mulher, tá aqui, ó. Tá bom. Aproveita que tá calor. Se molha! É idade, Se molha! Se molha!